orders, Captain. Ouve a delay marcial para 1 bilhão de pessoas. Eles estão putos com o assassinato do Jin Jin. Quem era ele, senhor? Ele estava rumo à presidência. Um progressista. Pressionou o governo pela transparência, justiça e liberdade de expressão. O almirante Chang não convenceu a poucos que nós matamos o Sr. Jin. Se detonarem sua operação, o Chang vai ter a desculpa de que precisa para canalizar todo o ódio e o rancor num alvo real. Aí vai ser guerra. Sua tarefa é tirar os VIPs das torres e ou sãos e salvos. O resgate será coordenado por um agente secreto chamado Laszlo Dabrkovic. Aviso importante. Só atirem se for necessário. Hacker, o Sargento Doom achou que você era o homem para liderar a equipe e dar ordens caso alguma coisa acontecesse. A perda dele é, no mínimo, trágica. Que eu não me arrependa ao honrar a última decisão dele. Faça a coisa certa. Voe sob o radar. Sem espaço para erros, pessoal. Fala, galera! TV Gamers na área. Eu sou o Luiz. Estou aqui para continuar a nossa série de Battlefield 4 da campanha. E vamos lá. Relaxa, mano. Vai dar tudo certo. Você ligou para a mulher do Doom? Ainda não sei o que eu vou fazer, Parque. Pô, o que eu vou falar? Ele não teve uma morte tranquila e eu não vou mentir sobre isso. Alisson! Amor, desculpa, moça. Caralho, essa porra tá toda fodida. A polícia tá nervosa. É só dirigir passando pela confusão e pegar o prêmio, não é não? É assim, né, chupeta, né, Wrecker? Merda, um cafezinho é muito bem agora. Ei, eu não tô usando nada. Entendido. Acho que esses putos estão me manjando. Naturalidade. Natural? Ouviu essa merda, Hack? Porra, eu tenho cara de chinês, Pac. Alguém já tá vendo o prédio? Não vamos a lugar nenhum a menos que descubra como sair daqui. Ok, vira à esquerda. À esquerda aqui. Passando! Acho que a gente está bem. Tô vendo o prédio daqui. Qual andar que a gente mandou? Quantos VIPs o Garrison disse que tinha? 3 com o Covid? Covid e 2 matinhos. Ei, calma! Calma! Pra esquerda, o prédio tá à esquerda. Merda, estamos presos. Vamos sair do carro, pessoal. Continuamos a pé. Entendido. Vamos lá, Rep. Beleza, vamos lá. Temos que resgatar aí 3 VIPs, né? Estamos sem armas. Um monte de... A cidade tá totalmente destruída, totalmente um caos, né? Chegue ao hotel, vamos lá. Pô, eu queria uma arma, mas é do jeito. Dando uma olhada aqui, ó. Tá ali, não dá pra passar, eu queria mostrar a rua. Tá, vamos lá. Pode ver os gráficos, ó, a textura do jogo. Tá muito foda. Os caras doidão ali para escalar. Ah, tá. Uma escada, vamos lá. Será que é esse prédio aqui? Se for esse prédio, tem um monte de segurança, velho. Aquele helicóptero não parece coisa boa. Bom, vamos ver aonde temos que ir. Merda. O que é isso? Acho que é pra cá mesmo. O problema é esse helicóptero, né? Vamos descer aqui. Vamos fazer isso no sapatinha. E aí? Qual é que é? Vamos, não vamos? Vamos usar arma, não vamos?
Isso são uma estátua? São estátuas ou são gente? Isso aqui. Ah, aqui não parece ter guarda, não. Isso daqui não é um guarda, aqui é uma estátua, estátua. Já estão aqui na frente já. Grande acampamento de soldados chineses em volta do ponto alto. Parece operações especiais. Número ainda desconhecido, campo. Entendido. Procedam como necessário e tirem eles de lá rápido. Desligo. Beleza. Não dá pra ver nada. Por que você não chama? Eu preciso chamar, velho. Você é uma folgada. Vamos, Hacker. Vamos ver o que a gente espera. Vamos, meu filho. Repara. Boa, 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 boa. Uma UMP-45. Todas as armas que você obtiver serão colocadas na caixa de armas. Poderá acessar todas as suas armas em qualquer caixa de armas do jogo. Beleza. Corre essa, lançador de qualquer arma. Leva a gente pro hotel. Eu não tô vendo. Os VIP estão no último andar. Skybar, Skybridge, só vem. Skybar, sempre na porra do teto. Você tem que ligar pra esposa do dia. Ah, sei. Aqui. Fecha a porra, porra! Vem, guarda! Ah, mano, atira nos caras. Andaram errado. Será que eu ferrei a missão? Aqui tá tranquilo, vamos aqui a nossa. Tá tudo limpo. Caixa de arma. Estou esperando. Pois temos que botar uma arma melhor aqui, ó. Temos uma UMP-45 e um revólver. Eu queria colocar essa CZ aqui como principal. Ah, como secundária não. Ah, posso sim. Colocar essa UTS aqui como secundária. Tinha liberado uma outra, mas eu não tô achando. Espingarda. Era essa daqui que eu tinha. Vamos ficar com essas duas então. Parecem as duas melhores armas por enquanto, né? Tá, mas eu não posso usar. Tá, agora sim. Beleza, vamos lá. Calibrar a arma. Ah, tá. Da hora. Oh! Tem um cara aqui. Mas aí, vamos fazer isso na bala ou não? Vocês estão se decidindo ainda? Qual é que é? Ah, vocês vão ficar escondido, velho. Bom, eu vou dar meu jeito aqui. Foda-se. Vamos lá. Beleza. Olha como o cara caiu. Sei lá pra onde temos que ir. Eu estou andando. Olha os papéis voando. Que louco. Cadê? Isso é bem vesgo, hein, cara. A granada, mano. Você carregar antes. Ah,
caras aqui em cima, ó. Eu não vou conseguir pegar eles. Corre aí, mano. Beleza. Vamos aí, time. Vamos avançar. Cadê os caras? Estão ali, ó. Filha da puta. Essa granada aí, mano. Beleza. Põe a cabeça aí, mano. Trouxa. Tá, tranquilo. Vamos lá. Beleza. Vou tentar subir aqui, hein? Acho que tá limpo aqui, ó. Ó o cara. Dentro da parede. Será que tem mais? Vamos recarregar. Ó, ah, temos aqui também a caixa de dispositivos. Vamos pegar uma Claymore aqui. Não dá pra pegar duas, só uma, mas tá bom. Não vou usar agora, não. Tá, enquanto isso, vamos destruir essa estátua. Boa. Os caras estão vindo. Helicóptero, helicóptero de novo. Esse cara, mano. Peguei, peguei. O que eu faço com ela? Será que os caras estão subindo aqui? Qual é? Vou botar uma Claymore aqui, eu acho. Caralho. Beleza. Beleza. Ó, tem um cara ali, ó. Nossa. Caralho, mano. O cara tá invadindo. Vou botar uma Claymore aqui, ó. Pra garantir, né? Nossa, mano. Tem que esconder. Vou subir aqui, ó. Tô subindo aí. Cara, você tá aí ainda, mano? Tentando abrir essa porra? O cara vai explodir ali, ó. Ou não? Explodiu. Aí, liberamos a FAMAS. Ou FAMAS, como muita gente chama também. Oh, vem aqui, mano, vem aqui, volta aqui. Volta aqui, cadê você? Vi um cara correndo pra cá. Ele morreu. Vou
entrar, já tá limpo aqui. Vamos ver se o cara já abriu a porta. Caralho, ainda? Que demora, mano. Porra, até que enfim. Moleza. Moleza, é? 2 anos depois. Então, um cara morto aqui, qual é? Tá, vamos lá, é no telhado, né, que temos que ir, provavelmente, sei lá. Será que é aqui? Vai, vai. Esse é o nosso tá, amigo. O andar é esse. Tudo lindo. Nossa, os caras voaram ali. Tá, acho que não é aqui. Tá. Tá, não quero essa arma não. Tem ninguém vivo lá. Dá pra entrar aqui? Vocês estão atrasados. Leva tempo pra tirar por uma equipe de buscas aqui no prédio. Por que você acha que eu troquei de quarto? Você pode se mexer comigo. O que é preciso de nós? Atravessar o salão é mais fácil que atravessar a rua. Vem aqui! Tá, os caras estão vivos aqui, os três. Os três VIPs, né? Vamos dar uma olhada lá fora como está. Ah, não dá. Não podemos ir na rua. Tá lotado de militares chineses. Ah, isso é simplesmente perfeito. Quem são os VIPs? Eles são gente muito importante. A mulher e o marido. Vamos tirá-los sãos e salvos. É tudo o que precisam saber. Sou a Han. Esse é o meu marido. Obrigada por vir. Desculpa, senhora. Senhora. Você fala a minha língua? O senhor está bem? Consegue andar? O meu marido está ferido. Precisa de descanso. Descanso, e helicóptero nos tá indo já. É, vambora. Aí nós subimos. Ou vamos embora ou vocês morrem aí. Pode ficar, eu sei pilotar. Queira ou não queira, o plano é esse. Tem outra opção, sargento? Vamos voltar no helicóptero agora. Acabou aí. Meu marido precisa de cuidados. Toda essa violência? Onde você vai chegar, sargento? Não foi isso. Que bom que você veio, sargento. Tô muito feliz por você estar aqui. Vambora. Anda, vai. Vai! Tá, vamos lá, vamos vai, lá. Vai. Pô, deixa eu passar, meu. Tá, vamos seguir esse cara aqui. Se isso não funcionar, estamos fodidos. Não temos muita escolha agora. Pegar o elevador? Incrível como funciona o elevador. Ou não, temos que ir por aqui. Liberem o caminho. Senhor, senhor, esperem aqui. Ah, temos que subir, beleza. Vamos subir. Sargento Hacker, proteja o helicóptero. Cuidado. Eu vou matar ele, ó. Calma, calma, calma. Não consigo mirar esse filho da puta. Proteja o helicóptero. Nossa, tem muito cara aqui. Caralho, mano. Da onde eu tô tomando tiro? O cara tava atrás de mim aqui. A granada não. Eu tive que descer aqui. Mas para me proteger mesmo. Para de jogar granada em mim, maluco.
Tô aqui já, hein, ó. Cadê? Tem mais? Eu pego ele aqui, ó. Beleza. Beleza, vambora, vambora. Tá tudo limpo aqui. Tá, tá de boa, mano. Tá de boa. Todo mundo a bordo agora! Vem! Caralho. Nossa, tô tomando muito preju aqui. Vem a cabeça aí, mano. Beleza. Estamos ficando sem munição, o problema é esse. Tem uma loja de... tem uma... um centro de arma ali em cima, vou tentar chegar até lá. Pega na faca aqui, ó. Ó, oh, o cara se protege, mas não deu certo não. Caraca, eu tô em apuros aqui. Beleza, agora sim eu acho que consigo dar a volta aqui. Tá, vou lá. Nossa, o cara kamikaze, mano. Toma essa facadinha aí, velho. O cara jogou uma granada aqui. Tá, pelo menos já recarregamos. Vamos pegar a fama, que eu gosto dela desde o BO1. Que eu gosto dessa arma. E vamos pegar como secundária. Pegar um revolvinho, vai. Tirar onda. Tá, cadê minha arma? Beleza, a FAMAS tá aqui. Beleza. Tá tranquilo agora, eu acho, hein? Não tem mais. Sai, mano. Beleza. Ainda bem que tá no modo normal, senão. Fortaleza, lado de quatro. É, o helicóptero até foi embora já, né? Porra, mais helicóptero inimigo. Atendimento médico imediato. Ainda estamos na torre, senhor, procurando uma saída alternativa. Câmbio. Entendido. Aguarde. Tá, vamos lá. David, encontre um caminho até o rio. Estamos trabalhando na infiltração. Na escuta? Entendido. Pegou um elevador. Vamos, velho. Puta merda. Ei. Essas coisas te dão claustrofobia? Ah, que não é o elevador que me preocupa. É a altura. Pra mim não dá. Você tá de sacanagem. O quê? Eu adoro essa música. Tá boa pra cacete? Chegamos, vamos ver. Vamos lá. Tudo bem por enquanto. Eu vou na frente. Vamos lá, Hacker.
3 minutos. Na escuta, vai ativado. Tava mirando na estátua ali. Não é possível manter a posição atual. Desvio não é possível. Vocês cara ali, ó. Beleza. Cara, como eu tô tomando... Ah, não! Caralho! De onde veio esses caras, mano? Vamos lá, vamos lá. Tem que avançar, não pode ficar... parado aí. Beleza. A FAMAS realmente é muito boa. E agora parece que tá limpo, hein. Eu tenho um helicóptero chato ali. Tá, ali é estátua, estátuas também. Tem cara aqui, ó. Tinha, né? E aí, vamos fazer o que agora? Esse helicóptero aí. Bom, esse helicóptero não atira, eu acho, pelo menos. E aí, mano, vamos sair daqui. Posicionando tropas, depois do chafariz. Tá, depois do chafariz. Pô, mas a sua granada vai longe, ô filha da puta. Toma essa. Ué. Nossa, árvore caindo, que foda. Não tô vendo mais ninguém, hein? É, eu limpei, né? Depende de vocês aí, tá louco. Vamos lá, vamos lá. Pô, até um tanque, velho. Conheço esse lugar, já vim aqui, eu acho. Já passamos aqui. Nossa! Nossa, nossa, nossa. Corre nada, mano, tá louco. Nada de correr. Olha lá. Estamos já estreando. Cuidado, ele tá de volta. Ah, cerrei. Aí, viu, velho? Sei que você tá aqui, velho. Ah, a cabeça.
Cadê? Vamos lá. Só tá vindo eu por aqui, eu acho. Eu não sei nem se dá pra continuar por aqui, vamos ver. Provavelmente não. Nossa, eu caí aqui em frente ao tanque. Nossa! Nossa, quanta gente, mano. Caralho, como não morri agora. Essa pistolinha é forte. Tô bem. Tô avançando, né, mano? Seguindo a gente. Tá, e agora? Continua avançando. Beleza. Olha o rato passando. Caralho, é civil. Tá, vamos lá, vamos continuar. Por aqui. Nossa, isso é uma zona de guerra. Cacete, está virando uma guerra civil. Tudo bem aí? Tá, vamos ativar a lanterna. Cara, o lugar tá fora de controle. Tá legal, a gente já sabe. Tá, aqui não dá pra entrar. Por favor, nos ajude. Precisamos de ajuda pra chegar ao rio. Vamos lá. Deixa eu passar então. Olha o teto de lampante, Ratinho. Ótimo, vocês podem nos ajudar. Beleza, tem uma galera aqui, ó. Menininha. Tá de olho, Ray. Baixa, pai. Esses não estão com nada. Como vai? E Roma? Tá de perto da janela. É perigoso. Fica longe da janela. Estamos tentando chegar ao rio, mas as tropas de sangue têm tanques. Ninguém entra ou sai da cidade. Estamos indo por aqui. Algum foguete anti-tanque por aí? Tem um, sim. Vamos roubar esse tanque aqui, ó. Cadê o foguete anti-tanque? Fica aqui, vamos lá, Raquel, anda logo. Preciso do foguete anti-tanque antes. Tá vendo o tanque? São explosivos para penetrar em casa. Destrua o tanque, beleza. Não sei como, né, mas. Não! Usa o prédio, Rei! Beleza, vamos lá. Não destruiu ainda? Não. É, aqui vai ser foda. Tem que passar pro outro lado ali, vamos lá. Procure equipamento dentro dos prédios! Vamos. Vamos procurar equipamentos aqui. Nossa! Vê se tem alguma coisa de útil lá. Opa, achei, ó. Tem, o que que tem aqui? Vamos ver. Mina AT. Mina antitanque, beleza. Altamente explosiva que é acionada quando algum veículo passa perto dela. Então vamos colocar aqui na 2. Vamos ver o que é esse MS Slam. Aparato de ataque leve e selecionável. Pode ser usado como uma mina antitanque indireta ou como uma mina terrestre tradicional. O dano da explosão é menor que da M15, mas ainda é capaz de eliminar veículos de blindagem pesada em movimento. Beleza. Eu vou ficar aqui com o C4 e com... Não dá pra ficar com o C4, tá. Vamos ficar então com a mina. Tá, o C4 dá, mas não. Eu prefiro essa daqui.
Beleza. Vamos lá agora no tanque. Armar aqui para ele. Ô amigo, segura essa paradinha aí. Pô, joguei um monte nele ali, mano. Sai, sai. Vamos jogar ali, ó. Cadê? Foda que ele não arremessa, né? Nossa. Fiquei brincando ali na frente. Tomei uma bomba de tanque na cara. Vamos tentar novamente. Tá vendo o tanque, né? Tá, vamos ver se temos que pegar. Tá, temos que pegar novamente os explosivos. Então vamos lá. Let's go, let's go. Vamos, vamos. Aquela patrulha blindada tá no nosso caminho. Vai destruir a parede agora aqui. Não. Tá, tá aqui, ó. Vamos lá pegar essa mina. E vamos pegar o C4. Beleza. Temos que colocar no caminho do tanque, né? Cadê o tanque? Ó, vamos colocar aqui. Mas o tanque sumiu agora. Tá, tá ali, ó. Ele vai passar por aqui, provavelmente, né? Provavelmente ele passa aqui. Explode aí, maluco. Pô, não deu certo? Um só. Deixar mais um aqui, ó. Aê, destruímos. Beleza. Ah, seu viado. Outro tanque. Ah, não, não, não. Caralho, se esconde. Não, mano. Caralho, caralho, caralho. Selecionar aqui, nossa, não, mano. Caralho, vai, anda mais um pouquinho pra frente. Explode aí, mano. Mano, explodiu por quê? Ai, caralho. Corre, mano. Caralho, ele tá do meu lado aqui. Tem que sair daqui, ó. Eu tô morrendo. Ó, eu enchi de mina, ó. Tudo isso daí azul no mapa é mina. Vamos ver se ele passa por alguma, né? Aí vai passar. Não, não deu certo. Caralho, ele tá me perseguindo muito. Tem que vir aqui pegar mais. Ó, a porta funciona ainda, que beleza. Caralho, para, mano, de me perseguir, velho. Já é, mano. A C4 só explodiu. Só parede, só. Nossa. Caralho, mano. Esse cara é muito chato. Vamos pegar mais aqui. Dessa mina. Se tiver, né? Beleza.
traseira é mais fraca. Mira na traseira dele. Ah, ele vai ter que passar por aqui, ó. Se ele quiser me matar, ele vai ter que passar aqui, ó. Aí eu quero ver. Aqui eu, aqui, ó. Ó, eu aqui, ó. Vem buscar. Vamos ver se ele não vai explodir agora. Tô aqui, ó. Ó, eu aqui, ó. Vem mais um pouquinho. Isso, explode aí, ô trouxa. Caraca. Muito obrigado. Vamos descer até a ave e dar um fora daqui. Tá, vambora, vambora. Suba no barco. Vamos tentar chegar até o barco, né? Tô livre. Como tá o nosso tempo? Tá tranquilo então, aqui ó. Tá bem próximo. O porto fica mais à frente. Temos que fazer contato com o barco. Porra. Ei, estamos com civis aqui. Qual é? Vamos nadando, não vamos? O que ele tá falando? Beleza, podemos subir aí? Como que é? Ah, você primeiro. Tá, é por aqui, ó. Pai, você tá bem? Tô bem. Fortaleza, Lab de 4. Nos retirando em barco civil. Câmbio. Aqui é Fortaleza. Muito bem, sejam rápidos. Essa banheira velha mal consegue acelerar, câmbio. Aqui é Fortaleza. Tá tomando tiro, Lab. Repito. Lab está sob ataque. E dá uma resposta. Boa. Um apagão geral. Não esquenta. Esses troços matam eletrônicos, não gente. Precisamos tirar todos daqui. Fortaleza, aqui é Lápide. Puta merda. Tá mudo. Essa granada PN, ela desabilita equipamentos eletrônicos. Toda essa gente, cara, são alvos fáceis. Vem com a gente. Vamos tirar vocês daqui! Iris, o que você está fazendo? Não vamos deixar eles aqui, pai. Bem, vamos levar vocês para a SS Valkyrie! Você está ficando doido, Iris? Sei o que eu estou fazendo, pai. Segue a gente! Vamos tirar vocês daqui! Vem! Vamos! Fortaleza, aqui é Lápide. Responde, câmbio. Fortaleza, Lápide falando, responde! Beleza, conquista desbloqueada, lobo vestido de ovelha. E é isso, galera. Essa foi a segunda parte aí da nossa gameplay, da nossa série de Battlefield 4, da campanha. E é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.